Eu tô aqui com o Alex Mariano, da IT Future, e a gente vai falar um pouquinho sobre CRM. Hoje, o que você identifica, na verdade, que estratégias você identifica como as melhores para as companhias no que diz respeito a CRM? Joia. A gente tem identificado um gap, quer dizer, uma lacuna muito grande no que diz respeito à estratégia de CRM. A gente vê empresas muito procurando apenas por tecnologia, sem entender que, na verdade, uma estratégia de CRM precisa estar alicerçada na ideia de capacitar, engajar pessoas, trabalhar o aspecto da gestão de processo. É isso que vai fazer com que uma estratégia de CRM, de fato, funcione. E como é que você implanta uma estratégia eficiente de CRM? A gente começa com um diagnóstico. A gente precisa entender em que momento a empresa está, quais são os objetivos que essa empresa tem, quer dizer, o que ela almeja a ter a respeito de uma implantação de um sistema de CRM. E aí, com isso, a gente vai entender aí todos os requisitos e que tecnologia precisa ser empregada ali para entregar uma estratégia de CRM. E no que se trata de vendas, o que você vê como melhores práticas para a empresa e para o cliente quando vocês colocam o CRM como pré-requisito para que essa estratégia dê certo? A empresa precisa ter um objetivo, tem que ter clareza, primeiro, de quem é o cliente dela, o que ela espera conquistar com a implantação de um CRM. Então, a partir daí, a gente vai ter o indicativo de que solução entregar lá na ponta para o cliente. Uma equipe bem preparada é fundamental, certo? Sem dúvida. Mas como formar essa equipe? É sobre isso, assim, é até interessante, né? Porque muitas empresas implantam CRM, mas tem uma dificuldade do engajamento do time ali para usar CRM. Isso. E a empresa pode ter o melhor CRM, mas se a equipe não está engajada para usar, aquilo não vai ter resultado. Então, por exemplo, a gente tem empregado técnicas também de gamificação. Então, trazer essas técnicas para a equipe ter um feedback online ali do que está acontecendo em relação ao desempenho dela e ela muitas vezes ser recompensada em relação ao desempenho dela. Então, essas técnicas de gamificação têm ajudado no engajamento dos times. E que dicas você daria para quem quer começar a utilizar o CRM na sua empresa? Pensar que CRM não é só tecnologia. Então, pensar de forma mais estratégica, pensar que CRM não é só CRM para vendas ou é só CRM para atendimento. CRM não é só tecnologia, é uma estratégia onde a tecnologia vai apoiar e dar sustentação para os objetivos dessa empresa. Teria mais uma outra? Eu acho que pensar assim, trazer o cliente no centro, né? O cliente hoje, muitas vezes ele é muito desprezado nessa relação. A empresa tem uma visão fragmentada desse cliente. Então a ideia é integrar os departamentos para ter uma visão única ali desse cliente. Tá bom. Obrigada pelas informações, pelo conteúdo, tá bom?